what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. O canal bateu 50 inscritos, só trazendo aqui hoje o bike check da minha bike. Aqui no canal nós temos um bike check, mas a bicicleta não tava com os pneus, muitos negócios aqui, não tava de jeito, então resolvi trazer outro, já que bateu 50 inscritos. Galera, se bater 100 inscritos até o mês que vem, até dia 17 do mês que vem, que no caso vai dar mais ou menos um mês, se não der um mês certinho. Então, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho e bora pro vídeo. Galera, a bike aqui tem uma manopla GTS, um passador Yamada, quebrado que eu caí, guidão Mônaco, caixa de direção Neco, os espaçadores da caixa de direção também é Neco, mesinha é Zoom, o quadro é um TUF 25 Viking, amortecedor Blaze, aro Aero, pneu de cravo, Gradstone, cama de ar Pirelli, banco Venzo, canote Rush, blocagem Trust, pedal Neco, pé de vela Rigged, macaquinho da frente aqui Shimano, corrente WG, acho que é WG mesmo, catraca Shimano, macaquinho Shimano. Lá de cá, cama de ar também, a cama de ar de trás é Pirelli também, pneu também é Gradstone, o ar também é Aero, mesma coisa da frente. Aqui nós tem o burrinho de freio da Super Break, é meio tingling, mas sei lá. Aqui o disco é um de 160mm, também não sei a marca. O disco da frente também é um de 160mm, igual o de trás. E a pinça do freio também é a mesma, Super Break. Galera, é isso aí. Então, ó, até dia 17 para o canal bater 100 inscritos. Conto com vocês, hein? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo, hein? Tá saindo vídeo todos os dias. Fui!